my mans fall down, he say no names. Respect the game for my niggas in the chain gang. Behind the cage, we gon' blow up back a day, yeah. The streets my city. Salve, salve, motoca, sejam muito bem-vindos a mais um videozão aqui no canal Motoboy Oficial. É, pessoal, puta susto que eu levei agora. É, tô aqui indo pra Guarulhos e vinha distraído ali na avenida ali pra entrar na marginal pra poder seguir pra pegar a pista, pra entrar na rodovia pra ir pra Cumbica, Guarulhos, que é onde eu tô indo agora. E tô na distração aqui, pessoal. Acabei achando, pessoal, que eu tava na expressa da Marginal Tietê. Todo mundo sabe aí que a gente não pode rodar na expressa. Eu falei, pronto, vou tomar a multa pra ajudar. Porque eu saí num local que deu aquele branco, pessoal. Não sei se com vocês acontece isso. De vez em quando você passa no local direto, mas não reconhece. Acabei não reconhecendo, pessoal, mas tô no local certo aqui, que eu tô no começo da Ayrton Senna. E eu tava achando que tava no trecho da marginal que eu não podia rodar, pessoal. Mas aqui no finalzinho dela aqui, já chegando no começo aqui da marginal, na verdade, pra entrar na Ayrton Senna, onde todo mundo sabe é que tem aqui o Parque São Jorge. É, aqui pra frente aqui você pode rodar. Tomei um sustão agora, pessoal. Nossa, o coração tá a milhão, pessoal. Falei, caramba, mano, já só o que me faltava. Tomar a multa pra ajudar e lascar com o meu dia. Mas graças a Deus, pessoal, não aconteceu isso. Deu aquele, que nem eu falei, deu aquele branco. Eu não tava reconhecendo, na verdade, porque eu peguei a ponte, pessoal. Vou explicar pra vocês. Eu peguei a ponte e saí na pista expressa, porém já saí no trecho que a moto pode rodar, que é o trecho que vai, quando você passa da entrada da Dutra pra frente, você pode rodar, que ali já termina a proibição e você pode rodar e entrar, acessar a Ayrton Senna. E aí deu aquele gelo, pessoal, aquele branco na cabeça. Eu falei, caramba, será que... Eu tava achando, pessoal, que eu tava saindo mais pra baixo um pouquinho e tava longe da entrada da Ayrton Senna. E aí eu achei que eu tinha saído na expressa da Marginal Tietê, pessoal. Ufa, essa passou. Vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Essa passou raspando. Já aconteceu isso com vocês, pessoal? Às vezes você tá na distração ou às vezes você tá no local que você sabe que você tem que entrar antes, mas devido ao trânsito, um carro, um caminhão principalmente, já aconteceu comigo também. E você é obrigado a errar, porque se você vai, é perigoso o caminhão, o carro, sei lá, o que tá vindo do seu lado aí te acertar. E aí já aconteceu de eu entrar errado na marginal, inclusive na marginal Tietê, no local onde a gente não pode rodar. Mas graças a Deus só foi um susto. Um susto aí que passou, ainda bem. Agora tô até suavão, tranquilão aqui na Ayrton Senna. Caramba, mano do céu, que susto do caramba, velho. Putz grila, mano. Você acaba se distraindo, é fogo, pessoal. Os trânsitos tem que ter atenção. Tem que ter atenção, pessoal. Mas beleza, pessoal. Vou encerrar o videozão por aqui. Manter o foco, atenção aqui no trânsito, porque eu tô na rodovia. Na rodovia a gente sabe que a gente não pode mosquetar, não pode. Rodovia não permite uma vírgula de erro, tá? E vou encerrar o videozão por aqui. E vou continuar seguindo aqui meu caminho aqui pra finalizar esse trampão aqui. Beleza? Fechou? É nóis, tamo junto. Abraço. Fiquem com Deus.